Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui a vocês uma forma aí de como você pode estar gravando a tela do celular de vocês, pessoal, sem estar baixando aplicativos aí na Play Store, né? Vou estar mostrando o método aqui no celular da Xiaomi, o Redmi A1, e vou estar mostrando a vocês a como você pode estar fazendo essas gravações de tela sem que você esteja baixando esses apps na Play Store, certo? Então, sem muita enrolação, vamos para o vídeo. E bom, pessoal, no caso aqui do Redmi A1, ele é um desses celulares que já vem diretamente com aplicativo de gravador de tela no sistema dele, ou seja, você não vai estar precisando instalando outros aplicativos de gravação, basta você estar apenas ativando o que já vem no seu dispositivo, certo? Então vou estar mostrando aqui para vocês. Vamos lá. Você vai estar descendo aqui a barra de notificações, desce novamente, vai estar vindo aqui na barra de tarefas. E o que seria a barra de tarefas? São funções do sistema que você pode estar tanto ativando quanto desativando diretamente daqui. Então, no caso, se eu vier procurar aqui o gravador de tela, ele não vai estar aparecendo. Então, como eu faço para estar ativando ele? É bem simples. É só você vir nesse lapisinho aqui abaixo que serve para editar esse painel da barra de tarefas. Basta você estar clicando aqui e, como vocês podem ver, vai estar aparecendo a opção de ajuste. Você pode estar invertendo os botões e movendo eles, mas se você vier aqui para baixo, você vai ver que tem algumas funções que não estão aparecendo lá na barra de tarefas, mas que você pode estar ativando. E no caso, o nosso gravador de tela já vai estar aparecendo aqui, ó. Então é só você pressionar ele e arrastar aqui para cima, que no caso você já vai estar inserindo ele na nossa barra de tarefas, ó. Se eu voltar aqui e vier para o lado, o gravador em si já vai estar aparecendo. Então essa é uma forma de como você pode estar ativando ele na barra de tarefas. E agora ele já vai estar funcionando normalmente, ó. Você pode ver que se você clicar ali no ícone, ele vai estar direcionando direto para essa aba onde você vai estar fazendo algumas configurações antes de iniciar a gravação, como escolher o tipo de áudio que vai estar gravando, como ativar a opção também de mostrar toques na tela. E depois disso é só você iniciar a gravação que ele já vai estar funcionando tranquilamente, certo? Ó, vai estar iniciando aqui a gravação. E fazendo isso, ó, ele já vai estar começando a mostrar a minutagem na barra de notificações. Então é bem simples você estar gravando com esse gravador. E caso você queira encerrar a gravação, é só clicar aqui em parar na barra de notificações, que a gravação já vai ser encerrada e já vai estar sendo enviada aqui diretamente para a galeria do celular de vocês, pessoal. Vocês podem ver aqui na minha galeria, já vai estar aparecendo. Então o vídeo é basicamente esse. É assim que você pode estar utilizando o gravador do sistema do celular de vocês, pessoal, sem que você precise estar instalando aplicativo de gravação. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham compreendido e gostado. E é isso, pessoal. Valeu!